Fala, meu povo, tudo bom com vocês? Galera, eu estou estarrecido com o áudio que eu acabei de receber. Uma professora de Santa Catarina dizendo que o Estado é o mais fascista, racista, homofóbico e nazista do país. Não só isso, ela diz também que tem medo de sair com camisetas tipo assim do PT, de movimentos sociais, porque um pai de vocês, algum pai de vocês, poderiam me dar um tiro na saída da escola. Ou seja, acusando o pai dos próprios alunos de serem tudo isso que ela tinha acabado de dizer: nazista, racista, etc e tal. Acredito que, se for de uma escola particular, é demissão sumária. Se for de uma escola pública, que se abra um procedimento, uma investigação, e se ao final da investigação ela confirmar tudo isso que está gravado no áudio, demissão também. Além disso, essa mulher merece ser processada por todos os pais que foram chamados de nazistas e pseudo-assassinos. Porque se ela diz isso de mim, como pai de uma filha minha, que é aluna dela, eu meteria um processo nela. Que é o que ela merece. Ela não se sente segura de sair com a camisa dos movimentos sociais, do PT, enfim, de quem ela quiser, lá em Santa Catarina. E em cima, acusa os pais das crianças. Realmente, olha que grau de psicopatia essa mulher chegou. Dá uma olhada nesse áudio aí. E deixa aí nos comentários se isso te indignou também, igualzinho ao que aconteceu comigo. Deixa no comentário e ouça o áudio. Racista, machista, homofóbico, ladrão, cloroquina queria enfiar na gente. Enfiou, um monte de gente tomou isso aí. Tá? Melhorou? Isso eu quero ter a ciência de provar isso aí. A gente aqui estuda ciência. Não, isso aí é mentira de WhatsApp. Mentira de WhatsApp. Aqui é o berço do nazismo do Brasil. Aqui sai tudo que é coisa de nazista daqui. Eu vou ganhar um risco agora. Eu sei, eu posso até levar um tiro do pai de vocês, que é assim aqui, ó. Tá? É assim, eu nem tenho camiseta vermelha, eu tenho uma camiseta de banda, de BGP. Eu não posso usar, porque eu tenho medo. Só agressivo? São. Vai dizer que não. Num lugar de 70, 80% é fascista.